Oi pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao meu canal. Hoje nós vamos pintar uma paisagem com montanha no cair da tarde. Bom, para essa aquarela a gente vai usar o papel arte 300 gramas prensado a frio. Então, as cores principais dessa aquarela são o azul ultramar, o azul cobalto, o alizarin crimson e um pouquinho do burnt umber, tá bom? Se você quiser variar, pode colocar algum outro tom, né, de vermelho mais pro rosado, que é o alizarin crimson. Então, a primeira coisa que a gente faz é preparar a cor. Eu vou fazer aqui um molho, né, de azul. Molhar o papel de cima até embaixo, tomando sempre cuidado para que não se formem poças de água ao redor da fita crepe, porque se formar, a sua água mais o pigmento vai voltar e pode abrir alguns efeitos que você não deseja. Então, para essa etapa, precisa prestar bastante atenção e deixar bem limpinho e uniforme o molhado. Agora a gente começa a aplicar a tinta para fazer um degradê de cima para baixo e um degradê também de baixo para cima. De cima para baixo, a gente vai fazer um degradê com o azul. E de baixo para cima, nós vamos fazer um degradê com o tom vermelho rosado, que é o alizarin crimson. Vou fazer um molho também do alizarin crimson. Conforme eu falei para vocês, juntar a poça de água não é legal nas laterais e também as pocinhas de tinta que ficam, é importante a gente limpar. Agora a gente vai secar. Você pode esperar secar naturalmente ou usar um secador de cabelo. No meu caso aqui, eu vou usar o secador de cabelo, porque acelera mais o processo. Não muda em nada e fica da mesma forma, tanto se você secar ele natural ou com o secador. Só precisa tomar cuidado para ver se não tem nenhuma poça de tinta que vai se movimentar com o vento do secador. Agora a gente repete uma segunda camada para deixar o degradê com um tom mais intenso. Então, vamos fazer de cima para baixo o azul e de baixo para cima o alizarin.
primeira coisa que a gente vai colocar são as montanhas no fundo, porque o papel ainda está úmido e ela vai ficar bem difusa na paisagem. A gente acrescenta um pouco mais de pigmento para colocar as montanhas que estão num plano um pouco mais à frente. A gente coloca no molho do alizarim, né, do vermelho, um pouquinho de azul e faz esse outro plano de montanhas. Vamos descer também o azul para formar o lago, de forma que a gente vai pintar de fora para dentro, para que no centro da pintura exista uma reserva aí da cor do fundo. Isso vai fazer com que a aquarela fique com luz na água.
Agora a gente vai começar a acrescentar os detalhes na nossa aquarela. Primeira coisa são os matinhos que estão no primeiro plano. Isso a gente faz com um pincel bem fininho, a mão bem leve, procura não colocar muita pressão, só no início e ir soltando a pressão para que ele tenha um final bem delicado. Por fim, vamos colocar os passarinhos, lembrando que eles, apesar de terem o mesmo tamanho, na perspectiva, a gente faz os que são mais próximos num tamanho maior e os que estão mais longe num tamanho menor. Variando o tamanho dos passarinhos, a gente consegue uma noção maior de profundidade na aquarela. Espero que vocês tenham gostado dessa aquarela. Não deixem de fazer, treinem e postem nos seus stories marcando o @silviatrade, que a gente vai ter o maior prazer de repostar vocês. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se vocês tiverem dúvidas, comentários ou sugestões, deixem aqui na página. Lembrem-se de se inscrever no meu canal, de dar o seu like e clicar no sininho para ser notificado dos próximos vídeos. Bora lá, vamos colorir esse mundo!